Acho eu que o PT falha e falhou, falha aí, que eu vou entrar aquilo que não foi falado, porque o resto já foi falado, quando não dá para a gente achar que só é bom uma composição ampla em nome do país quando eu estou como candidato à presidência, por exemplo, né? Eu vi isso lá atrás, vi isso agora, né, que há momentos que a gente tem que ter alternativa de poder para o bem de um projeto de nação que o conjunto defenda, né? Eu acho que, tudo bem, os 2 anos do presidente Lula, eu acho que foi uma coisa que marcou perante o mundo, né? Até hoje a gente vê aquelas cenas que o Barack Obama chegando para ele dizendo você é o cara e tal, né? Isso marcou, e para nós é um orgulho a nível nacional. Mas depois, num segundo momento, houve a eleição da presidenta Dilma, mas ali no terceiro momento, eu acho que era a hora de nós pensarmos em ampliar mais, até para manter aquela força, digamos, que vinha de baixo para cima, que nós tínhamos. O Eduardo Campos, eu confesso, não é porque ele faleceu, que ele era um nome que tinha que ser lembrado. Tinha que ser lembrado, né? Ele tinha que estar ali naquela composição, ou de candidato a presidente, ou de vice, né? Como não nego que o Ciro também tinha que ser lembrado em momento da história, por que não lembrar do Ciro? Qual é o problema? Tinha que ser lembrado. Em 2018, o candidato do PT deveria ter sido o Ciro? Não do PT, o candidato apoiado pelo PT deveria ter sido o Ciro? Poderia ter sido. Eu diria que poderia ter sido. Poderia ter sido. Talvez o cenário não fosse esse hoje. Como digo que poderia ter sido, seria, digamos, melhor para todos, não estaríamos nessa situação que nos encontramos. Então, eu acho que nós cometemos alguns erros quando tu pega o centro do poder. Sim, tudo bem, eu quero uma frente ampla, mas desde que eu seja o candidato máximo no processo eleitoral de uma frente. Quando fala em frente ampla, tu tem que olhar para o todo, que eu gosto muito de frente ampla, pode ver que eu estou insistindo em falar muito de frente ampla. Tu olhar para o todo e observar qual, naquele momento da história, daquele momento histórico, vai ser melhor para o país e não para esse ou aquele partido. Se nós tivéssemos olhado mais com essa visão, acho que nós estaríamos num outro momento bem melhor para toda a nossa gente.